Café com bom humor. Espiritismo com alto astral. Está chegando na sua rádio Rio de Janeiro o programa Conexão Espiritismo com Tiago Brito. É com você, Tiago. Alô, galera ligada nas ondas da rádio Rio de Janeiro. Estamos chegando. Esse é o Conexão Espiritismo. Eu sou Tiago Brito aqui na apresentação, com a produção dela, o Yara Bernardo, e com a operação de Ronaldo Teixeira. Boa tarde! Boa tarde, meu irmão. Estamos no ar. E hoje o tema do programa é desdobramento durante o sono. Caramba, desdobramento. É quando o espírito sai do corpo. Pois é. Hoje a gente vai conversar sobre o que acontece todas as noites enquanto o nosso corpício descansa e o nosso espírito desperta. Você sabia que o espírito está sempre em atividade? Desde pequenininho fomos orientados a rezar antes de dormir, lembra disso? Pois é, é isso que é muito importante. E vamos saber também um pouco mais sobre essas viagens que o nosso espírito faz durante o sono, né? Vamos refletir sobre esse assunto no programa de hoje, lá no nosso quadro Papo Espírita. Então não sai daí não. E olha, teremos também outros quadros, né? O Pipoca, Leitura ou Internet. É, com sugestões espertas de conteúdo espiritual. Será? O que será? O que será que vem hoje? Será? Será que é filme? Será? Será que é série? Será? Pois é, livro, blog, o que será? Então fica ligado aí, você vai descobrir, tá bom? Bom, a gente tem também, ó, já dou uma dica. A dica de hoje do quadro Pipoca Leitura ou Internet tem tudo a ver com o tema desdobramento durante o sono, então fica aí ligado, tá? A gente também vai curtir muita música espírita com as dicas musicais da Rádio Rio de Janeiro. Hoje tem Grupo Arte Nascente, hoje tem também Marcelo Diamond, então vocês vão poder curtir música de qualidade e alegria. E também o Clube da Fraternidade, que é sempre oportunidade de convidar você para vir para a família Rádio Rio de Janeiro. É. E claro, o Papo Espírita de hoje, onde a gente vai falar sobre o tema desdobramento durante o sono. Mas então, como é que é isso? Como é que é isso? Rapaz, olha, o Ronaldo Teixeira com as vinhetas, ele tá todo engraçadinho. Tá do jeito que eu gosto, Ronaldo. Então vamos em frente, meu amigo, que tá no ar o Conexão Espiritismo. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Dica musical, Rádio Rio de Janeiro. Tá chegando a primeira música de hoje, tá chegando o primeiro som de hoje, sempre com dicas musicais com o carimbo da Rádio Rio de Janeiro. Já que a gente vai falar de desdobramento, a gente vai falar sobre flutuar. Então, cola com a gente, tá chegando o GAN, Grupo Arte Nascente, Flutuar, curte o som. Rádio Rio de Janeiro. Dessa manhã senti você chegar. Todo meu ser, belo jardim pra você brotar. Sei que você nunca negou, eu só vou te encontrar aqui dentro de mim. Sei, só quero te dizer que o tempo não acabou. Voltei a te buscar. Me faça mais leve. Quero flutuar no voo da vida. Venha me levar. Me faça mais leve. Quero flutuar no voo da vida.
lembrar dessa manhã, sentir você chegar no todo ser belo jardim pra você brotar. Sei que você nunca me encontrou, eu só vou te encontrar aqui dentro de mim. Sei, só quero te dizer que o tempo não acabou, voltei a te buscar. Faça mais leve, quero voar no voo da vida. Venha me levar. Ah, me faça mais leve, quero voar. Essa foi Flutuar, Me Faça Mais Leve, Quero Flutuar. Grupo Arte Nascente, composição de Maurício Keller. Para vocês curtirem mais o Grupo Arte Nascente, corram no YouTube, TV GAN, Grupo Arte Nascente, também no portal Acervo Espírita, tem muita música do Grupo Arte Nascente, tá? Uma dica, joga lá no Google assim, ó, Músicas GAN. G-A-N, Grupo Arte Nascente. Olha, vai aparecer uma infinidade, material saboroso para vocês curtirem, tá bom? É isso, vamos em frente que atrás vem gente. A emissora da fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Pipoca, leitura ou internet? É isso! Nesse mundo tão louco, tão complicado, surge a esperança através de conteúdo do bem. É isso! Esse conteúdo de luz pode vir através de séries, de filmes, de vídeos, de livros, enfim, tanta coisa bacana, né? E a gente tá aqui para trazer essa dica para você no quadro Pipoca, Leitura ou Internet. Qual será a sugestão de hoje? Será? A sugestão de hoje é
do Netflix. É uma série da Netflix que foi lançada agora esse ano, tá fresquinha, agora em 2021. E essa série pretende ajudar você na higiene e qualidade do sono. A série se chama Headspace, Guia para Dormir Melhor. Tá? Então, de novo, Headspace, Guia para Dormir Melhor. Headspace é espaço mental, espaço da cabeça, né? Mais ou menos isso. Então, Guia para Dormir Melhor, jogou lá, vai aparecer no Netflix essa série, que utiliza animações em pequenos episódios, são curtinhos episódios, tá bom? Que orientam através da meditação guiada, as maneiras corretas de conduzir o telespectador a se desligar para esse momento importante do seu dia, que é a hora do sono. Para manter a saúde física e mental, e também a espiritual, um sono reparador é fundamental. Lembrando que as horas iniciais do sono é que vão definir por onde viajaremos espiritualmente. Portanto, quanto melhor estivermos, mais leves e por lugares mais serenos, vamos passear em espírito, tá bom? Então, essa é a dica. Headspace, Guia para Dormir Melhor, está lá no Netflix, tá bom? E se você também tiver dicas legais para passar pra gente, de conteúdos bacanas, me procura lá no Facebook, no Instagram, é só você colocar Thiago Brito Espiritismo, tá? Thiago com H. Vai lá, sugere pra gente, assim você ajuda a fazer aqui o nosso programa Conexão Espiritismo, porque esse programa é da Rádio Rio de Janeiro, e se é da Rádio Rio de Janeiro, é seu também, é pra você, tá bom? É isso, vamos em frente, meu amigo! Cidade maravilhosa, ouve a Rádio Rio de Janeiro. Construindo um mundo melhor, 1400 AM, a emissora da Fraternidade. Espaço do Clube da Fraternidade. E aí, você já conhece o Clube da Fraternidade? Olha, esse programa é um oferecimento do Clube da Fraternidade, viu? Porque se não tivesse o Clube da Fraternidade, a gente não tinha aqui toda essa aparelhagem ligada, a gente não tinha aquele grande profissional ali, Ronaldo Teixeira, operando e apertando todos os botões, não é? É esse sinal que chega até a antena, para chegar aí, no seu ouvidinho aí, no seu radinho, ou então pela internet, tudo isso depende da estrutura física. E para isso, o Clube da Fraternidade nos dá apoio. Você pode se tornar um membro do Clube da Fraternidade colaborando a partir de R$20 mensais. E você pode se cadastrar no Clube da Fraternidade, é muito simples, é muito fácil. Pode ser pelo nosso site, que é o radioriodejaneiro.digital. radioriodejaneiro.digital. Clica lá em Clube da Fraternidade, tem um formuláriozinho, você cadastra rapidinho com seus dados. Ou então, liga pra cá. 21-3386-1422. 21-3386-1422. E se cadastra no Clube da Fraternidade. Assim você ajuda a nossa rádio a continuar no ar, levando informação, levando fé, levando esperança a todos nós. Combinado? Vem pra família Rádio Rio de Janeiro, vem pro Clube da Fraternidade. Dica musical, Rádio Rio de Janeiro. Tá chegando mais som, tá chegando mais música aqui no nosso Conexão Espiritismo. Olha, andou fazendo um frio, né? Um tempinho atrás teve um inverno forte, né? Pois é. Só que a gente não pode desistir de seguir o sol. Aquele sol quentinho que aquece os corações. E tá chegando Marcelo Diamond com essa música aqui, olha. Essa música no Movimento Espírita
canta a criancinha, canta a vovó, canta o vovô, canta o titio, canta todo mundo, é contagiante. Vamos juntos, segue o sol com Marcelo Daimon. Rádio Rio de Janeiro. Segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Desperto com sorriso em cada amanhecer de um novo dia. Faço o que preciso para sempre estar em pura sintonia. Há dias em que o mundo parece te mostrar que tudo é tão difícil. Por mais que você lute, tem sempre que enfrentar a tantos desafios. Mas foi Jesus quem me ensinou que nascemos de novo pra encontrar o amor. Segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Em que o mundo parece te mostrar que tudo é tão difícil. Por mais que você lute, tem sempre que enfrentar a tantos desafios. Mas foi Jesus quem me ensinou que nascemos de novo pra encontrar o amor. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Segue o sol, minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol, minha vida sempre segue. Mas foi Jesus quem me ensinou. Nascemos de novo pra encontrar o amor. Segue o sol, Marcelo Daimon, grande amigo aqui da rádio, um grande trabalhador da arte espírita, da música espírita. Marcelão, é o seguinte, pra você adquirir os CDs do Marcelo Daimon, você pode fazer contato com ele através das redes sociais dele. Marcelo Daimon no Facebook, Marcelo Daimon no Instagram, tá bom? Ele que faz trabalho assim, maravilhoso, tá? Vale super a pena, viu? Daqui a pouquinho a gente tá podendo aglomerar de novo e a gente vai poder convidar Marcelão pra bombar aí pelo Movimento Espírita, tá? Mas você pode garantir o seu CD diretamente com o Marcelo, com a opção dele mandar e-mail físico, CD, ou então os arquivos digitais para você baixar no seu celular, baixar no seu computador, tá bom? Marcelo Daimon no Facebook e no Instagram, tá? E essa foi Segue o Sol, de Marcelo Daimon, composição do próprio Marcelo Daimon, tá bom? Agora tá chegando a hora da gente bater um papo. Papo Espírita. É isso! Vamos bater um papo sobre o tema de hoje, que é desdobramento durante o sono. É isso! Então, a gente sempre vem trazer uma reflexão sobre a ótica do Espiritismo, né? Quem não gosta de curtir uma boa noite de sono? Um sono reparador
é importante e muito bom para o corpo físico e também para o espírito. Todas as vezes que o nosso corpo adormece, o espírito desperta para novas experiências. Você já observou que às vezes você acorda cansado? Pois é. Parece que passamos a noite acordados. E tem dia que a gente acorda muito bem, né? Tem dia que a gente acorda descansado, revigorado. Essa sensação vai depender muito dos lugares mais diversos por onde viajamos espiritualmente durante o sono. Eu brinco dizendo que o sono é a gente brincar de morrer. É como se a gente morresse um pouquinho, porque nós, em espíritos, saímos do nosso corpo físico, não é? Temos aí essa viagem espiritual, esse desligamento temporário do corpo físico, né? E em espírito temos aí vivências, experiências, não é isso? Pois é. Então, essa sensação de você acordar muito cansado ou acordar revigorado vai depender muito da sua viagem espiritual e também, lógico, das suas preocupações mentais, né? De como você está cuidando dessa sua casa mental. Nesse ponto, vibrar no bem, orar no bem, meditar também vai te ajudar bastante, né? Pois bem, então, a gente costuma dizer que toda noite a gente morre um pouquinho, mas como assim? É que toda noite acontece esse desdobramento, ou seja, esse desligamento parcial, temporário do espírito em relação ao corpo físico. O espírito, ele fica ligado ao que alguns chamam de fio de prata. E assim, é possível encontrarmos outros espíritos, sejam encarnados ou desencarnados, até ir a outros países onde já vivemos em outras vidas, enfim, depende da nossa sintonia. Mas olha, temos alguns companheiros médiuns videntes, que inclusive em reuniões mediúnicas, conseguem identificar ali o espírito que se manifesta na reunião, se ele é encarnado ou desencarnado, pelo tal fio de prata, né? Pessoas encarnadas podem se manifestar ali, aparecer, estão dormindo em algum lugar, e o espírito chega lá, e aí você consegue diferenciar pelo tal do fio de prata. Que interessante, né? Para que esse espírito, então, ele está ligado, e permanece ligado ao corpo que está dormindo. Mas vamos lá, para que isso tudo serve? Serve para elevar a gente, para a gente crescer moralmente. O nosso espírito, ele acaba precisando relembrar alguns conceitos importantes, os nossos compromissos, para que estamos aqui reencarnados, qual é o nosso planejamento, o nosso foco. É um momento onde o nosso orientador, o nosso coach espiritual, o nosso mentor espiritual, o nosso amigo, nosso anjo da guarda, tem um contato mais direto com a gente. Mas eu não lembro. Mas fica ali armazenado no seu subconsciente. Você acorda com novas ideias, com novas sensações, com novas impressões, mesmo quando você não lembra de tudo. Já percebeu isso? Pois é. Então a gente precisa refletir sobre o nosso futuro, desapegarmos mais da matéria, relembrar os nossos propósitos espirituais, né? Pois somos essencialmente espíritos. Eu e você, nós somos espíritos. Queremos estar livres do corpo físico. E esses encontros com outros espíritos podem nos trazer boas lembranças, ajudar a gente a fazer as pazes com antigos desafetos, matar saudade de quem já se foi, não é? Receber orientações sobre nossa vida, entre outras finalidades. Portanto, mais uma maneira de intercâmbio espiritual que podemos aproveitar de maneira muito positiva para a nossa experiência atual, tá bom? Eu desejo bom sono para você. Que você possa aproveitar. Ih, tá na hora de partir. Que você possa aproveitar cada sono, cada sonho, cada experiência, tá bom? Sintoniza legal antes de mimir, né? Também não adianta você sair fazendo bobagem o dia inteiro e na hora de dormir você faz uma prece com pressa ali e pronto, não, né? Vamos tentar melhorar, porque você estando bem vai atrair coisas boas pra ti e vai viajar por bons lugares, em boas companhias. Você escolhe o seu bilhete de viagem, pra onde você vai, você escolhe com a sua conduta,
escuta, com seus pensamentos, sua companhia espiritual, você também escolhe. A escolha é nossa, o livre arbítrio é sempre nosso, tá bom? Então, olha, bom sono pra você, tá bom? Um abração, eu te espero no próximo Conexão Espiritismo, sempre com a produção de Uiara Bernardo, com a operação de Ronaldo Teixeira, e eu aqui, Thiago Brito. Me chama lá no Facebook, no Instagram, Thiago Brito Espiritismo, a gente dá um jeitinho de trocar uma ideia, tá bom? Um abração, um beijo no seu coração, e essa é a nossa Rádio Rio de Janeiro. Até a próxima e viva Jesus! Conexão Espiritismo.